Eu sou Bruno Lima, analista que chefe da área né, de, do, de ações do BTG Pactual Digital e tenho obviamente a honra de receber Cadu Siqueira, que toca todo o research aqui do banco e é o estrategista do, do, do BTG Pactual. A gente vai bater um papinho, Cadu. Mais uma vez, obrigado. Obrigado, Bruno. Prazer estar aqui é todo meu. Muito obrigado aí pela recepção, sempre calorosa. E eu estou sempre à disposição para estar aqui bater um papo com a turma e falar um pouco mais das carteiras. Coincidiu do estar no Brasil essa, essa, esse mês, então é ótimo poder estar aqui ao vivo no estúdio. Sempre melhor, né? olho no olho. Pessoal, tem uma coisa interessante, estava conversando aqui antes, antes de começar, né? e o Cadu estava falando um pouquinho de como as carteiras né, para esse mês elas estão muito é, ligadas a macro temas. Então a gente vai fazer aqui um bate-bola, é, vou dar aqui alguns nomes de algumas ações e o Cadu vai de, trazendo um pouco do fundamento né, do panorama né, macro, né? obviamente tem um micro também, sempre tem. Mas é, que, que, que embasa cada tese que a gente vai, que a gente trouxe aqui para a carteira. A gente vai falar tanto da sim quanto da carteira de Small Cap. Então, vou botar aqui a bola para jogo, né, botar a bola no campo. A gente estava batendo papo né, e você falou de alguns temas. Vou puxar o um primeiro, Cadu, é, que você levantou, que é o tema de commodities agrícolas, né, grãos, né, que está muito forte no mundo. É, e o nome seria SLC. Então, se você puder, a gente puder falar um pouquinho mais sobre né, o que, que traz a SLC ah, para a carteira. Já estava na, na, na nas Small Caps, agora veio para a sim. Exato. Então, a gente, esse tema de, de commodities agrícolas já vem forte há muito tempo. Né? É, e o que está acontecendo é que os preços continuam subindo, os preços das commodities continuam subindo a SLC é, se beneficia muito de, do, do aumento de preço, ela, inclusive algodão, o preço do algodão se você olhar, os gráficos de preço do algodão eles subiram muito recentemente, mais ou menos metade do EBITDA da SLC vende de, de algodão de venda de algodão é, e ela já estava nos small caps e a gente achou que ainda mais com o câmbio voltando a desvalorizar, quer dizer, isso ainda melhora o resultado da SLC, né? então a gente achou que era, um, era um, já era um call bom para os small caps, a gente trouxe ele para o também e agora a gente reforçou esse call de, de commodities agrícolas ali. Inclusive no Small Caps, que a gente, depois a gente fala um pouco, a gente ampliou, né? É, a gente adicionou uma outra empresa de agribusiness também que é 300. Então é. a gente agora tem a, uma, uma exposição meio que dobrada no, no Small Caps para para o negócio de agrícola, negócio de agribusiness. Então, é, essa é uma novidade também. A gente botou nova lá, 300, na, outra, na carteira de small caps. Então, eu acho que esse tema... E, e a gente está procurando realmente o que, que tem no mundo, porque até, até a gente vai falar de commodities no mundo, né? é, é, commodities metálicas, o negócio está difícil. Né? A gente viu o que aconteceu com men a de ferro. Então, a gente está procurando aonde a gente consegue ter, ter uma exposição global e a câmbio a, a um dólar mais forte, ou um real mais fraco. É, e, e a gente achou nas commodities é, agrícolas essa, essa oportunidade. Então pessoal, só para registrar, tá? então, o SLC que já estava na carteira de small ela vem para a sim. e 3 tentos é a novidade na carteira de small caps dentro, dentro desse macro tema, que é né, preços de commodities agrícolas, de, de grãos né, de forma geral, mais forte daqui para frente. PetroRio, já tinha 3R nas small caps, né, já está lá, deixa a deixa 3R lá nas small caps, mas a gente trai, tem Petro Rio, e também tem Raízen que conversa um pouco também com essa história, né, que são outros dois novos nomes na carteira é da, da Tencin. E é um outro macro tema também, a gente quando decidiu adicionar, a gente já tinha 3R nas small caps, e a gente decidiu adicionar uma exposição maior na TenSim ao, ao tema crise energética global. Então o que a gente está vendo é que alguns países já começam a ter escassez de energia, né? E, e o preço do petróleo vai subindo à medida que a, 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 as pessoas, os países tentam, é, procuram por energia para manter seus negócios operando. E eu acho que o importante nessa história é, é que, eu acho que talvez o que tenha pego é, o mundo, de certa forma, de surpresa, foi que a recuperação pós-pandemia foi muito rápida. Então, quem desmobilizou ativos de energia antes da pandemia, e teve que ir rapidamente, as economias recuperaram rápido, esses ativos não voltam a operar imediatamente, eles demoram. Então, nesse processo, é, a gente está vendo essa escassez, o preço petróleo subindo. A gente aqui no Brasil acabou optando por, por é, participar desse tema, jogar esse tema com a PetroRio, que, aliás, inclusive, está tendo o leilão de uns, dois campos a importantes, a Abacora né? e a Leste, é agora, e ela é uma candidata aí a comprar, talvez, pelo menos um dos dois, o que teria um impacto muito grande é, para o negócio, negócio da PetroRio. Então a gente achou que era uma maneira de ganhar exposição, já tinha 3R, botamos PetroRio, e a raiz vem junto também nesse nesse nessa pegada assim, de energia, a em mais no lado de energia renovável, energia a partir de, de, de bagaço de, de cana, Então é, e também se beneficia, porque ela produz etanol, então quando sobe o preço da, da gasolina, o etanol acompanha, né? então ela se beneficia desse esse movimento também. Então a gente achou que esse pacote assim, vamos, como é que a gente faz? A gente foi pensando, como é que a gente faz para participar ah, dessa, dessa, desse tema que surgiu, né? Então a gente fez, está fazendo via PetroRio e Raizen no sim e mantivemos três R lá no Small Cap. É aí só para compor. Acho que né, olhando a própria Tencim, né discutindo um pouco mais né, os temas globais, aí nome que você já conhece, já estava no mês passado que é Gerdau, né Gerdau, o preço do aço. É, segue bem resiliente vis-à-vis uhum. né, outras commodities metálicas, então Verdal permanece na Tensin, mas também aquele componente, né, Cadu? É, não deixa de ser um macro tema, né, óbvio, é, que aí você junta um pouco ali é, da defensividade da carteira, que era um tema que já estava no mês passado na Tensin, a VEG, a Redidor que estavam é. ali participando, e nesse mês você traz. É, Vamos colocar dois nomes, Bradesco uhum. e Açaí. Né? De certa forma, os dois estão ali compondo um pouco dessa discussão de é, defensividade e um pouco, mais Açaí e tem a discussão do próprio aumento de juros que pegaria a tese de Bradesco. Isso, isso, exato. É, a gente já, exatamente como você falou, já no mês, nos últimos meses, a gente tem tentado deixar a carteira um pouco menos volátil, né? então a gente trouxe VEG, trouxe Riddor, que é outro tema que, que encaixa bem nessa... É, de tentar ter uma carteira menos nervosa né? nesse período assim, de, de incerteza. É, <laughs> exato, exato. Então a gente trouxe essas duas e a sair vem compor também. É uma, é uma operação de, é, um, é uma tacadista, né? uma operação de cash and carry, é, é bem resiliente, crescendo, continua crescendo. Né? Eles têm expandido o número de lojas no país, então a gente combina algum crescimento com um negócio resiliente. O valuation é. Né? bem razoável, estou negociando a 15 vezes pia, é, então é, PL, então assim a gente acha uma combinação boa para somar nessa parte de mais proteção. O bradesco ele entra também é um, é um tema, ele é, um, é enfim é um banco um bancão acostumado a, a navegar nas, nas crises e eu acho que o bradesco também ele, ele compõe um tema que a gente já vinha jogando antes que era o tema de aumento da selic, né? o porto, porto Seguro já está não tem sim e o bradesco então vem também e os bancos é, enfim, uma parte do, do, dos recursos tem que ser, é, ficam naquela na reserva compulsória, né, que ficam gerando CDI, né? CDI. Então, quando o CDI aumenta, essa parte da, do dinheiro que não está, na verdade, trabalhando, está lá parado, ele acaba rendendo é, um pouco mais. Então, a gente acha que os resultados do Bradesco podem se beneficiar é, desse, do que a gente está vendo, e a Selic, né, a gente está acompanhando, né, a gente achava que... A, um pouco mais para cima, um pouco pouco mais. Tá, um o um pessoal já está falando de 9,5, 10 aí. Então, é, o, o, a Selic está subindo mais, mais rápido do que a gente esperava no início do ano, certamente. É, então, então, acho que esse, esse, esse micro-tema aí, juros subindo, é, a gente a está gente posicionando a carteira com o Português e agora com o Bradesco, que chega aí na festa para. Para é, compor. Tem, tem aquela própria discussão, né? Aumento, é, aumenta, juros globalmente, parece que a direção parece ser para cima. Né? Tem para os Estados Unidos, então você traz isso também. Deveria, né, de certa forma, ter alguma correlação. A gente falou é. um pouquinho antes de começar aqui o papo. Estamos é, até um pouco frustrados né, nessa discussão. Mas, é, e aí, na carteira do na, na, Small Cap, a novidade: o Cadu já deu uma antecipada. A gente sai de 5 para 10 ativos, deixa a carteira mais diversificada. Isso. Traz alguns nomes que o Cadu conhece muito bem, o cara que mais entende o setor do telecom e tecnologia no Brasil disparado, cobre esse negócio a, sei lá, a é, já perdi a conta. Mais 20 anos. Né? Mais 20 anos fácil, né? Então, a gente tem vários nomes que são da cobertura do Cadu, tô até com a minha cola, porque, né, da a diversidade, a gente tem ClearSale, Desktop e Syncia, né? Então, entra muito, é o teu, né, onde você é, tá, o teu universo de conforto, a zona de conforto. Então, eu acho que esse papel, é, é, Desktop é uma, é uma provedora de serviço de internet, então ela é uma... É uma empresa de telecomunicações, na verdade, e, e o que a gente tem visto, e a gente escreve muito sobre. Eu tento tomar cuidado para não falar demais sobre esses, esses temas que eu, eu gosto. É, mas a verdade é que tem, a, tem havido uma migração de tecnologias mais antigas, internet é, que era feita em fio de cobre, depois em cabo coaxial e agora estão mudando para fibra, né? E essas empresas, esses provedores de internet novos, eles operam 100% em fibra. Então eles têm ganho muito mercado, tem crescido muito rápido, tem muitos provedores de internet no Brasil, pequenininhos, né, que tem 10 mil assinantes, ou menos, e esses provedores maiores, que nem a Desktop e, e outros que a gente é, é, que vieram ao mercado recentemente, é, eles estão consolidando o mercado. Então eles crescem porque organicamente eles estão crescendo, aproveitando que eles estão, as tecnologias estão mudando e eles crescem também porque eles compram os menores, né? E, e a desktop fez uma série de transações bastante interessantes hoje é o maior provedor de inter... depois das grandes teles, depois da Vivo da Claro é o maior provedor de internet no estado de São Paulo é, e, e crescendo rápido então a gente achou que era e, e ele não os papéis ficaram para trás assim performaram mal então a gente achou que era uma que fazia muito sentido a gente trazer o um nome desses para os small caps e ganhar alguma exposição esse, a exposição esse sistema de fibra é um tema muito legal assim acho que muita gente gerador de caixa para caramba também, gera né? muita caixa é, é hoje eles estão crescendo muito rápido sim, é mas na hora que ele que diminua o crescimento um estábil, é, é uma estabilidade é, vai gerar muito caixa e, e são muito bem posicionados é um tema bem interessante assim o, o que está acontecendo o grande tema é que a, a, a infraestrutura de telecomunicações do Brasil está mudando. Ela está deixando de ser baseada em cobre e cabo e está passando a ser baseada em fibra. Né? E as provedores estão se beneficiando. Então, essa foi a desktop. É, a a Sync é uma empresa de software, então, ela faz software para serviço financeiro. Nós somos clientes e outros bancos também. É, é, e eu acho que a Sinchia, ela, ela ficou muito descontada. Primeiro, é um business muito resiliente. Muito resiliente, porque você imagina, o um cara tem lá, é um software que gera que gere, é, as contas correntes dos bancos, é difícil trocar, né? ninguém troca, ele é muito resiliente, os bancos têm que usar aquela solução. Então, um business muito resiliente, e eu acho que assim que recentemente o papel sofreu, está negociando a 15 vezes a EBITDA, que é um desconto muito grande para as empresas de software, é, tanto no Brasil quanto fora. Então eu achou que o preço barato, é negociando num, num múltiplo muito bom e com algumas oportunidades de M&A que a gente acha que podem acontecer num espaço curto de tempo, então que podem ser as assim, intrigas o papel. Então gente achou que era uma combinação interessante para ter no para ter no, no small caps. E por último, Clio C, o Clio C é uma pior recente. Ela é uma ela é uma solução de antifraude para para e-commerce, né? então quando você vai lá fazer a compra online tem alguém que vai dizer lá que você é você que está você usando o cartão seu cartão de crédito é, é seu mesmo não é você não pegou emprestado de alguém então ela ela, ela vê lá faz tudo direitinho na prova as transações então boa parte das transações hoje em dia que acontece no Brasil online são aprovadas pelo clienteio é que pra gente, a gente não vê né a gente só vê que foi aprovado não mas é. a maquininha que está aprovando o sistema que está aprovando é deles é, então eles têm crescido muito com o crescimento do negócio online no país e, e essa ação a gente fez o IPO, eu achava bastante bom o preço que a gente fez o IPO, o papel sofreu nessa sell-off recente, a gente achou que era uma oportunidade de trazer ela para a carteira, então a gente trouxe aí. A, a Cleeseio com essa, com essa cabeça de aproveitar um pouco esse, esse descolamento de preço que aconteceu. Um negócio que vai super bom, e super resiliente também, porque as pessoas não vão parar de comprar, né? Pode é, comprar, e penetração, isso. como você falou, a penetração do online, né? Do ainda comércio é, online é, né? dentro do barulho total, tem muito espaço. Muito ainda, espaço, né? ainda vai crescer muito. Então, a gente trouxe mais esse caso aí. Então aí eu falei dos, dos três. Boa. Não, e para fechar, assim, a, a gente falou muito, do, a gente falou de commodities, né? soft commodities, a gente falou de petróleo. Dentro da carteira de, da, da de Small Cap, além da própria 300 que a gente falou um pouco antes, tem uma, né, um, um senhor ali de commodities metálicas, né, um, um participante, isso. que é a CBA Alumínio, também um IPO recente. Isso. É, fala, acho que vai na linha dessa, desse descolamento, né, Tador? É, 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 a gente tem não no sim, né? Então era é, é isso. A gente acha que tem algumas commodities que têm ainda uma sustentação boa. O Aço que acontece, que está acontecendo com Aço e como a China está reduzindo a produção de aço dela, ela, o mercado fica menos ofertado de aço. Então as empresas não chinesas continuam produzindo, como a Gerdau, se beneficiam. E em alumínio a gente está vendo uma, um movimento parecido, e muito movimento também de descarbonização. Né? Então saindo de aço e passando a usar mais alumínio, que teoricamente é menos, é, suja menos, né? é mais limpo. É, então então esse movimento a gente está vendo, e a gente achou que era um momento também de novo, de tentar capturar e ter um pouco mais de exposição para fora, câmbio e tal, através da CBA que a gente colocou nos small caps. É, e por fim, só para fechar, tem um representante de varejo, né, que é o grupo Soma, que é o, talvez seja aí o, na vanguarda da consolidação é, do varejo é. no Brasil, né? Imagino que o tema passe um pouco sobre. É, é a gente a gente gosta da história e acha que que tem um movimento de consolidação interessante acontecendo. Algumas empresas que eles, algumas marcas que eles têm hoje estão num processo de de, de virada. Então, a gente acha que isso pode também é, é, ajudar o papel. E tem muitas marcas que eles podem continuar consolidando. É, no varejo, então então a gente achou que era que fazia sentido e os resultados são bons, então a gente também sempre dá uma olhada assim para ver se, é né, adiante, se o pessoal está reportando resultado bom, pronto, tem uma surpresa negativa, então os resultados são bons, então a gente achou que é, é, é bom, é bom ter um der nome, então um varejinho ali que é um varejo que o cara está indo bem e tudo e, e consolidando, a gente achou que fazia sentido. Boa.